Pause system test. Okay. CDI pra nave. Alt, colocar 1500 pés só. 500 pés por minuto, nave, flight directory, bank. Papa Romeo Whiskey Oscar Tango, ready to copy. Papa Romeo Whiskey Oscar Tango is clear to Sierra Bravo Mike, Quebec is filed. Expect departure runway 2A. Climb and maintain flight level 040. Expect higher clearances 2 minutes after departure. Squawk 6144. Papa Romeo Whiskey Oscar Tango is clear to Sierra Bravo Mike, Quebec as filed. Climb and maintain flight level 040. Expect higher clearances 2 minutes after departure. Squawk 6144 Cessna Whiskey Oscar Tango. Cessna Whiskey Oscar Tango read back correct. QNH is 1008, let us know when you're ready to taxi. QNH is 1008 Cessna Whiskey Oscar Tango. 1008. Circula sem fluxo. Start energized, ignition on, sem fluxo de combustível, acima de 12, low idle, pressão, temperatura, NG e TT. Todos na faixa verde, tô subindo aqui para dar o pico de TT, daqui a pouco ela estabiliza. Whiskey Oscar Tango ready to taxi. Whiskey Oscar Tango taxi to runway 28 via taxiways Charlie, Bravo, Alpha, hold short runway 28. Taxi to runway 28 via taxiways Charlie, Bravo, Alpha, hold short runway 28 Cessna Whiskey Oscar Tango. Os hangares eles não são muito parecidos, mas todos eles são, você vê que eles são todos na mesma posiçãozinha, certinhos, as taxiways são perfeitas.
tem que colocar aqui na interseção mesmo. Whiskey Oscar Tango ready for departure. Whiskey Oscar Tango winds are light and variable cleared for takeoff. Runway 28 squawk 6144 maintain runway heading until above 1200 feet then turn right heading 105 to intercept course. Cleared for takeoff. Runway 28 squawking 6144 maintain runway heading until above 1200 feet then right to 105 Cessna Whiskey Oscar Tango. Launch mode. High idle, full forge. Vou ter que colocar com ar-condicionado ligado mesmo. Todos os parâmetros estabilizados. Vou aplicar umas 1800. Speed Alive. Todos os parâmetros normais, 60 nós, prossegue. 80 nós, rotente. Primeira redução, flap 10. Landing light, sing ignition. Porque eu acho que ele tem, só que é. Não sei se tem homologação, como é que funciona lá esse aeroporto. Ele não aparece aqui no simulador, no banco de dados do simulador, entendeu? Meu pass, flaps up. Initial normal, lens lights off, after takeoff checklist. A ponte aqui tá engolida na água. Parecida com a cidade lá ou não? Os
prédios, lógico, são totalmente genéricos, né? Prédios maiores que nem esse daqui, eles acabam ficando como uma coisa meio genérica. Mas a imagem embaixo das casinhas genéricas aqui, elas são imagens de satélite mesmo. Cessna Whiskey Oscar Tango contact now center on 126.3. Enjoy your afternoon. Center on 126.3 Cessna Whiskey Oscar Tango. Center Cessna Whiskey Oscar Tango at 2100 feet. Cessna Whiskey Oscar Tango, good afternoon. Radar contact. Cessna Whiskey Oscar Tango, expect the ramp approach to runway 08 with the MQ374 transition at Alberta Al Colombo International. Expect the RNAV approach to runway 08 with the MQ374 transition Cessna Whiskey Oscar Tango. Chegando aqui visual, porque eu também não conheço, né? Eu sei que tem essa rodovia que chega até ali na frente. Eu tava olhando no Maps aqui, pelo menos. Cruzar lá pro outro lado e pousar nessa cabeceira aqui. Pass. Olha o hangarzão lá. Aquele outro hangarzinho, né, que tá abandonado. A estradinha que entra aqui pro aeroporto. Cabeceira é isso mesmo, né? 0927, não é? Power propeller, 700 pés na base. Tem duas pistas no negócio?
não sei se tinha que ir lá até o final, não conheço a operação aqui ainda. É hora pra usar aqui no airshow aberto, né? Whiskey Oscar Tango, climb and maintain flight level 040. Climb and maintain flight level 040, Cessna Whiskey Oscar Tango. Não entendi muito bem não. Lembro que tinha uma intersecção aqui que dá direto para aquele pátiozinho ali, né? Funcionado off. Tudo off, nada on. Até o som, tá vendo? Se ouve até os grilos no aeroporto. Tá vendo? Ele tem tudo, as posições, né? Teoricamente, acho que como a imagem de satélite mostra como se fosse um hangar, esse hangar que teoricamente é descoberto, né? Lateral aqui é aberta, ele só mostra como se fosse um hangar grande, né? Porque a imagem de satélite ele deve computar a imagem de satélite vê aquela imagem do teto, né? Aí ele reproduz como se fosse um hangar, né? Mas você vê que a posição das coisas, dos locais, elas são bem parecidas, né, cara? Tem na imagem de satélite saiu uma aeronave ali, tá vendo? Isso aí. Curtiu? Um abraço e até mais.